Vocês não podem me vender pra esse homem como se eu fosse um animal. Hoje... Você foi vendido pelos próprios irmãos? Escravo no Antigo Egito. Quer levar mais uma chocada? O menino frágil. Você é um rapaz muito inteligente. Diferente dos outros escravos. Se tornou um homem habilidoso. Você fez prosperar isso aqui. E com um dom único. Aconteceu tudo como você previu. Ele conhece o poder. E tudo por ter o dom de interpretar sonhos. Hoje... Será que um dia ainda vou voltar a ver meus irmãos? Está de volta uma superprodução da TV brasileira. Você vai se emocionar com José do Egito.